Ovechkin mais comente. Quem tá presente, a novinha tá diante. E como quando esse jogo pra gente. Eu falei assim pra ela. Vai com o bumbum tam tam. Vem com o bumbum tam tam. Mexe com o bumbum tam tam. Autenticamente falando, vai o que aí, pô? Tem o que? Mas tá tipo com. Que mexe com a mente. Quem tá presente, a novinha tá vivendo. E como é que eu não te digo pra gente? Eu falei assim pra ela. Vai com o bumbum tam tam. Vem com o bumbum tam tam. Mexe com o bumbum tam tam. Autenticamente falando, vai o que aí, pô? Tem, mas tá tipo com.